Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed, do canal do Estuda Mais, e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. E esse exercício faz parte de uma série aqui do canal chamada de Dúvidas de Alunos, a Química do Enem, onde eu resolvo as dúvidas e questões que são enviadas pelos alunos que fazem parte do curso da Química do Enem. Se você quiser participar deste curso, o link dele está na descrição deste vídeo aqui no YouTube. Participando do curso A Química do Enem, você também poderá enviar suas questões de química para que eu resolva elas na forma de videoaulas, assim como esta. Uma solução, ela foi preparada dissolvendo-se 4 gramas de cloreto de sódio, que é o NaCl, em 2 litros de água. Considerando que o volume da solução permaneceu 2 litros, qual é a concentração da solução final? Bom, pessoal, o que a gente precisa para fazer o cálculo de concentração? A concentração é o que a gente está procurando, né? Ela é medida na unidade de gramas por litro. A gente precisa da massa do soluto. A questão deu essa massa, que é a massa de cloreto de sódio, que é de 4 gramas. Então já temos essa informação aqui. E precisamos do volume da solução. Ele deu dois volumes, o volume de água e o volume da solução. O volume da solução, ele é um pouquinho maior geralmente do que o volume do soluto. No caso, a água, o nosso soluto, quando você adiciona o sal, esse volume ele tem que aumentar um pouco. Só que a questão considerou que o volume ele permaneceu sendo 2. Então, o volume de 2 litros aqui também é o volume da solução. Observem que a massa que nós temos é a massa do soluto. O soluto que nosso no nosso caso aqui é o NaCl. Quando a gente vai calcular a concentração, essa concentração comum, que é medida em gramas por litro, a gente usa a seguinte fórmula: concentração comum é massa do soluto pelo volume da solução. A gente só tem que substituir aqui os dados que a questão já deu para a gente: a massa, que é de 4 gramas de NaCl, e o volume, que é de 2 litros da solução. 4 dividido por 2, essa é a conta que a gente tem que fazer. E 4 dividido por 2 é igual a 2. Temos aqui então 2 gramas por litro, porque eu tinha grama em cima e litro embaixo, né? Então ficou com uma concentração 2 gramas por litro. E terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. A alternativa correta para essa questão é letra A, 2 gramas por litro. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhar o link dessa videoaula em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e, com certeza, estará ajudando aqui no crescimento deste canal. Forte abraço e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!